É isso aí, galera. Bem-vindos ao Raptor Game. A gente vai continuar Hyrule Warriors. A gente tá com 10 horas de jogo, que deve dar metade da história principal, mas a gente não tá fazendo só as missões principais. Já tá com uns 40% do jogo aí, eu acho. Mas vambora, vamos ver o que que sai aqui. A gente já feito todas as sides ontem, agora a gente fez a última. Abriu essa daqui. Aqui qualquer mesmo, isso aqui a gente tem que dar uma parada aqui pros manos. Então vamos fazer essa daqui. Vamos no 23, vamos com ela. Precisa 21. Gravidade boa. Mas a gente vai. Se bem que não, eu não vou, a gente não vai focar nela, né? A gente vai focar na Mifa. Pode crer. Tá certo. Será que tá a arma dela? Será que dá pra de upar? Acho que tá pro bom nível, hein, essa arma dela aqui. Blacksmith. Fuse Weapons. Weapon da Mifa. Quero usar essa daqui. Quero usar essas outras. Qual o nível, mano? Boa. Mais 2% por nocaute, mais 5% de chance de cair parte de monstro, tá bom? Bora! Enquanto carrega aqui, eu vou fechar a cortina lá atrás. Sai, foi muito escuro? Acho que não, né? Deixa mais claro aqui, assim, ó. Ele melhora, mas ele dá um delayzinho. Tá bom, tá escuro. Simbora! Isso aqui eu não quero. Peraí, que eu tô com delay errado no áudio aqui. Properties. Aqui, Advanced Audio. Zero. Alô, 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 teste, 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 tá bom. Não está mais com delay. Cara, acho que tá um pouquinho. Eu vou por 5 aqui. Aí eu acho que melhora. Beleza, fecha isso aqui. Tô vendo vocês aqui na outra tela. Beleza, vambora. O que tem que fazer aqui? Derrotar vários oponentes de treinamento. Antes do tempo acabar. Beleza. Então, bora. Pegar os combos dela. 2, 3, a bolha. 2, 3, 4. O redemoinho. Beleza. 2. Ela dá o teco com a lança.
verdade, eu tenho que combinar esse redemoinho dela aqui, ó. Deixa eu entrar aqui no meio primeiro, oficial. Mais
E aquela hora também eu perdi tempo lutando com o Capitão Mora. Beleza, você evita de matar os capitães, né? Você ganha tempo, né? Porque eles demoram muito pra morrer. Só que também, eles conseguem te bater no mesmo seus pontos, cara. Isso atrapalha, velho. Olha lá, tá vendo? Olha o tempo que eu perco. Lado faz isso comigo. Não vale a pena matar a capitã. Acho que nem se ele valesse por 4, se ele valer por 5, sei lá, 10, 20. Aí quando joga a bomba no final, elimina eles. Joga a bolha pra um lado. Aqui, ó, joga aqui no meio da bomba, vai matar um capitão aqui, ó, com pouca vida. A bolha mata a galera ali, ó, não matou também, ó. Com uns aqui, com muito pouca vida. Vitória. Que eu quero jogar.
perigo fazer isso aí, né? Você solta um pouquinho ali, já era, foi pro caralho. Gelo. Hairaru wa Shinjuu no Kurite taki ni hajimete no meirei wo sazuketa. Yakusai toubatsu no kaname taru Taima no tsurugi wo furuu kishi wo sagasu tame, matsu. Tsurugi no nemuru Korogu no mori wo kaifou suru you meijita no dearu. Sakusen ni wa 4人の栗手たちに加えて神獣の調整のために同行を志願したゼルダと姫好きの騎士であるリンクも参加することとなった。アイストリア、ハイラル王より直々に仰せつかった役目だからね。光栄に思うし、全力で臨むつもりだよ。Você acha pouco esse mano aí, né? それはいいさ。引っかかっているのはそこじゃない。今回の作戦、どうしてリンクがリーダーってことになってるんだい？誰がリーダーだっていいだろう。力を合わせて頑張ろうぜ。作戦の要となるのは僕の神獣のはずだよね。まったくおかしな話だよ。ま、これで僕らの足を引っ張ろうものなら姫好きの騎士としての面目は丸つぶれだろうな。ディーバル、私たちはいつまであんたの愚痴に付き合えばいいんだ。Eu nunca entendi esses personagens que ficam zoando o personagem principal, mesmo depois de tomar um pau pra ele. A gente deu um cacete nele umas duas, três vezes. そろそろみんなに見せてあげようか。 Mas cara ainda fica falando isso, não faz menor sentido. 真珠、バメドウの力をね。Dungeon chata da porra essa daí no Breath of the Wild. Meu Deus do céu.Tá melhor assim? O som deve estar melhor, meu microfone agora. Depois eu faço os testes. Bora, a gente tem isso aqui. Essa aqui pra tirar embaixo, que da hora.
mas se perder ela, né? Lembra dessa... bem difícil andar lá dentro. Tem que seguir o vento nas tochas, mano. Tipo, um bagulho bem, bem raio, achei. Foi a Lockwood mais difícil, mano. Essa aí é do Twilight Princess. São as Lockwood mais difíceis do Zelda que eu joguei. Os loads desse jogo são grandes, velho. Longos, né, na verdade. Grande não, né? São longos. O microfone tá bem baixo, tô achando. Eu falo baixo, né, quando eu tô falando no computador, mas porra... Katazuita-zo! Ikimashou! なあ、この中を進むのかい？絶対に迷うと思うんだけど。誰かが空から道案内でもしてくれるんだろう。テッシュ1、2、3、1、2、3、エイタ。この霧じゃ空からは何も見えないよ。まったく、君は無茶を言うよね。迷うだけならまだいいさ。どこから何が出てくるか分かったもんじゃない。ええ、いつ何が現れてもいいよ。備えておかな。Esse cara era engraçado, mas eu dei mó pouca coroque pra ele no jogo. Homem, do que cara?
案内してくれねえか。キュー、僕ちんも帰ろうと思ってたんだけど、森には魔物がいっぱいで帰れないの。静かにしてれば魔物に気づかれることもないと思うけどね。まあ細かいことはいいさ、私らも森に用があるんだ。魔物の相手は任せておくれ。Tá no mudo. Agora eu posso, né? Tá bom, pera aí. Vamos fazer o seguinte, Zelda, você vem pra cá. Não dá pra abrir caminho por aqui também, cara? Ele não abre. Pô, não dá pra mandar eles pra lugar nenhum, velho, porque os caminhos estão fechados, bosta. Matar geral. Consigo terminar a porra do combo. Aí. Aqui. Ah, tem que andar junto desse mano aqui. Não tem mais ninguém pra matar, porra. Aquele abraço.
É, que bonitinha. Agora com isso aqui eu posso enfrentar qualquer coisa que aconteça. Inimigo, né? Minha barra de especial é uma vez só. Caralho, dá pouco dano, né? Eu sabia que funcionava na nossa mecânica. Acertar no olho dele, caralho. Deixa eu ver logo como comendo aqui. Olha o olho dele aqui. Porra, que merda! Quando você... Ele fica mirando no corpo, a mira automática. Que ele cai, você tem que bater no olho dele, né? É, só que aí a mira automática fica no corpo. Vamos ver. Calamidade.
você vem pra cá. Você vem aqui pra cima. Pra cá, ó. E eu como Link vou lá pra baixo. Porra, véi. Deixa eu sair daqui. Deixa eu ir também. Ah, pelo outro lado. Por aqui. Faz o seguinte, vai andando até lá. Tem gente que já chegou no seu destino. Já com a Zelda aqui agora, que tá aqui nesse outro espaço. Counter de bomba com a Zelda, velho. Tudo com a Zelda. Ontem tinha um cara no chat aí que ele me contou que. Por enquanto, ele falou assim: por enquanto. Puta, vai, rola um rework nela no meio do. Olha lá, até ela soltar esse mano aqui. Já. Porra, que isso vai fazer? Aí, consegui. Terminou, minha filha? Você. Puta, você que no final vai lutar com dois, né? Vem pra cá. Não, na verdade, vem liberar esse posto aqui, ó. Mas isso.
E aí, enquanto ela vai pra lá... Realmente vale a pena esse negócio de usar o tornado, porque não dá stunlock nos inimigos. Aí você acaba tomando golpe. E nesse inimigo aqui nem tá contando como golpe crítico direto na defesa. Boa. E agora? Posso mandar você pra algum lugar? Ah, então você vai ficar aí mesmo. Mas você vem liberar esse posto aqui. Ele sai jogando coisas, bicho, baú, parada. É engraçado isso que ele... Consegui derrotar ele rapidão. Foi. Agora o Link. Vou estar com quem? Com a Mipa? Olha, logo com a namoradinha dele. É, pega aqui, peraí. Você que tá à toa. Ela tá com esse Wiz Rob aqui, ó. Isso, porque eu fui lutar com o carinha aqui no... Que é novo, e acabei gastando a maçã com ele, em vez de gastar a maçã com o Link. É o seguinte, meu filho, você terminou aqui, você vem pra cá, ó.
Aliás, não, foda-se, aquele cara não vai mais lutar não, você vai pra lá. Você vai acabar limpando esse caminho inteiro aqui, a Zvelda vai limpar toda essa porra aqui, e o Link daqui vai limpando toda essa porra lá em cima. Então você vai indo pra lá, enquanto o Link... Vou lutar aqui com a mina aqui, ó. Aí na real, sabe o que que foi? Ele não tava com essa vida aqui. Foi ele andando sozinho, velho, tomando porrada dos bichos. Foi isso que aconteceu. Errei. Vou economizar a maçã, velho. Agora não aguenta, não. É mais pra matar os carinha perto dela do que qualquer coisa. Porra, fui usar o poder sendo que tava sem caralho. Bom, foda-se. Pera aí. Agora você vem pra cá. Você vai jogar de Zelda. Coisa boa, né, lutar com a Zelda, quando ela solta esse... a bomba ali, acaba matando os minions, o boss. Caralho, tô na cabeça, velho. Podia acabar com essa defesa dele, né? Tem que matar esse povo aqui mesmo, viu? Check it in. ¡Gracias!
cama, eu não conseguia sair dali. Você vem pra esse poço agora. É, Coro aqui também. Zelda já tá lá, e o Link também. Vai lá pra Zelda. Ai, ai, ai! Quase dizer que eu tô indo. Você vem pra esse Wizrob aqui e a gente vai jogar de Link. Aqui a gente não pode tomar nenhum golpe, velho. Já faz maçã, mano. Caixa por aqui, velho. Você tem que vir pra cá agora. Foda que na verdade eu não deveria jogar mais com Link, né? Se eu não jogo, teoricamente ele não morre. Como se ele já tivesse morrido, né? Porque ele não ajuda. Ele não ajuda nada na luta, só não vai fazer eu perder a missão, entendeu? Com o personagem é menos, é como se ele tivesse morrido. Cadê o mano? Não apareceu ainda? Tomando, já deu um Force Spike nos bichos aqui. Tipo, eles não estão morrendo. Eles não estão dando muito dano aí. Eles não estão tomando pouco dano, tipo. Tão... Caralho. Peraí. Deixa eu ver a porra do poder. Eles não estão tipo com muita vida. Não estão tomando mesmo dano, nem defesa, nem nada. Mas eles estão machucando pra caralho. Tem maçã por aqui, será não? Mifa, fala o seguinte, vem pra cá, ó, bebê. O Zelda ainda tá andando pra caralho. Não vou jogar Link não, mano. Então vou jogar com ela. Vou fazer... Link não, Link, você vem pra cá, ó. Eu vou jogar de Mifa e vou andando pra lá mesmo, controlando ela. Korok tá com ela também, vem pra cá. Thank you.
いいっすよ。Solta o redemoinho aqui. Redemoinho fica dando dano no bicho que é só na defesa dele. E você batendo também, né? Beleza, agora é o seguinte: Mifa. Corre pra cá. Brock também. Link. Bem. A gente vai jogar de Zelda. Vai morrer, fica mais fácil de matar essa Moblin. Aí, entra no curão. Gastar a Fire Rod e recarrega ali. Pronto, achei de novo. Zelda, você então, meu anjo, você vem. Calma, fica aqui esperando pra lutar com o boss. Por isso a gente vai pra Mifa lá. Ah, um Moblin na real. Morreu? Ela pra combar. O único problema é com boss, essas coisas, é ruim porque você vai precisar do condal das magias pra alterar eles, né? Que coisa ruim, quem que tá aqui? Ah, chato, caralho, lutar com ele. Yeah.
caminho para a floresta de Korok. Está livre. Boss ali no meio que a gente não lutou. Eu, hein? Master Sword. Não. No Breath of the Wild era legal a mecânica de pegar Master Sword. Como o jogo não tem uma ordem certa, você pode ir lá a qualquer hora. Então o que, que eles fizeram pra obrigar você a ficar forte? Pegar a Master Sword gasta coração. Então você tinha que fazer um monte de shrine pra poder ter coração pra poder conseguir tirar ela. Tem morrer. A musiquinha. Ela ataca direto contra o taco deles, tipo, direto na defesinha. Essa música é legal, vai, isso não vai dizer que não é, velho. Isso que é foda, né? Pô, os bichos. Esse personagem é novo. Eita, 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 brasileiro, canal. Ai, isso aqui não adianta rodar, tem que sair de perto. Não, bar lá em São Paulo. Caralho, velho.
difícil de mirar aqui. Mas não, acho que eu vou perder essa luta. Pouquíssima vida. Que isso, mano? Aqui, ó. Ainda fico chamando os Minions, e é um Minion mini boss, né? Não uns Minion qualquer. Foda. Sai de perto. Caralho, matar esse boss antes. Olha isso, enquanto eu tô mirando ele, o outro vai lá me dar uma saraivada. Vamos ver de personagem? Não posso. Aí, vamos morrer. Tomada. Só dá pra derrotar ele, né? A fraqueza dele é raio. Então, metade da varinha de raio. Foi. Sei lá, né, velho? Não dá pra ir na trocação nessa, a gente apela. Tenho nenhum problema com isso. Aliás, tenho bem pouco problema com isso. Nenhum. Exagero. Não faria isso o tempo inteiro. Sound resume. 大事ない。その剣こそ厄災討伐の要たる大魔の剣。主は今剣に選ばれ厄災を打ち倒す力を得た。ハイラルの姫巫女よ、焦らずともよい。いずれ道は開けよう。はい。すまぬが、わしはしばし眠らねばならぬようだ。今の主らならば、いかなる運命にも打ち勝てよう。ハイラルの新たな未来よ。
É, esse cara aqui não é bom não. Não vamos usar não. Pouquinha, pouquinha missão. Tá de boa. Eu ia gastar tudo isso aqui, né? Mas vamos lá. Vou gastar só porque é da hora, o jeito que ele fala. Crescimento! Cara, sai daqui, mano. Nossa, como esse carinha aparece assim. Mata, tsuyoku natta ka. まだまだこれからさ。まだまだ。 次の戦いは任せな。 pegar essas paradinhas aqui que ela já estragou o shopping novo, né? E com esses shoppings novos eu posso comprar, né, materiais para upar os outros personagens, trocar hoops por materiais. Tem mais nenhum que a gente consegue ir, só as missões. Sobre um octobalum. Yeah. Pra octobalum aqui. Oh. Dois. Essa cauda de alfa de gelo. Que mais? Que a missão? Nossa, não tem nada aqui. Tem nada aqui. Nada. Podia sumir, né? Os que a gente já fez. Muito me interessa. 5 octobalum e um sei lá que porra é aquela. Yeah. Oh. Pra 3 só. Oh. Yeah. Fica um octobalum no final, não, né? Oh. Moldugafing, não.
dois ortobalões. Um aqui. Nada. Aqui é nada. Aqui é nada. Acabou. Que faltam, que são dois, a gente não consegue fazer. E aí, missile. Tem um aqui. Um aqui. Um aqui. Três. Ah, tá, valendo pra fazer aqui também, ó. Então tem três bagulhos pra upar que a gente não consegue fazer. E uma, duas, três side quests. Esse daqui porque dá item. Quanto tempo de live? Ah, eu vou fazer essa side quests. E aí acho que vou tirar um cochilo e depois eu volto. Essa maninha vai ser brabíssima. Como ele é mais fraco, pra matar 300, eles dão tipo 8 minutos quase. Eu tenho um personagem healer, né? Sim. Aqui só ferrou. Olha isso, não fomos nem um terço. Ah, usar bomba, usar especial, usar porra toda. Ferrou, chegamos em um terço agora. Das kills antes da metade do tempo, então estamos acima da curva. Thank you.
Sites yung hilo na panagawar na. Fazer aqui? Total Hinox e os inimigos principais. Caralho, eu errei o botão. Foca no Reinhardt.
agora com o Link, dá pelo menos pra tentar atirar no olho dele. Ah, eu não usei as varinhas. Onde Link aqui? Que tá bem mais forte. Ele tá muito forte agora. Olha, ele tá 61. Achei, ele faz os cortes à distância. Da hora. Vida.
tivesse dado as varinhas com a Mifa, eu tinha derrotado também. Mas o Link tá bem mais forte. Chegando 100. Ah, tem mais? Delícia, com isso aqui de vida? Puta, esse bicho aqui é chato do seu caralho. Você destrói o braço dele, ele se abaixa pra pegar o braço. E aí você... Ah, caralho. Volta da, do checkpoint? Pô, não tem umas maçãs por aqui, não? Que bosta. Ah, mano, eu vou quitar por enquanto, hein. Dá que eu tô com sono. E depois a gente volta. Bom, é isso. Mas a gente volta. Tô subindo os vídeos da live de ontem pro YouTube. E um Fasmofobia que eu joguei com a rapaziada na sexta. É isso aí, galerinha. Valeu, até mais.